no meio do mato. Sujeira, mato alto, problema que tem tirado o sono dos moradores aqui da rua H111, no conjunto Vera Cruz 1, em Aparecida de Goiânia. Muita sujeira aqui no local também, os moradores entraram em contato com o jornalismo da Record TV para que a gente possa mostrar e denunciar esse descaso aqui por parte do proprietário. São 6 lotes no total, 3 do lado desta rua e 3 do lado da outra rua. Uma área grande, mas que não tem limpeza alguma já há um bom tempo, né, Cristiane? Ih, tem mais de ano que as lips, eu acho que tem uns 5 anos ou mais que eles não entram mais. Não aparece ninguém, ninguém aqui? Ninguém, nem o dono aparece, ninguém aparece para tomar uma providência desses lotes. Agora, com esse mato dessa altura, bandido, insetos, aqui, animais, ratos, cobras... Aparece tudo, cobra, aparece uma cobra semana lá em casa. Agora, bandidos também escondem? Bandido esconde aí, entraram na minha casa, tentaram entrar na casa dela. O vizinho daqui mudou porque não tem condição de morar aí, que chega muito tarde. Entraram na sua casa e levaram o quê? Televisão, fogão e umas rodas de um carro. E a gente mostra aqui também, olha, o tamanho desse mato. Chega a mais de 2 metros de altura. Vou tentar chegar aqui, só para ter uma noção. Eu tenho 1,80 m. Olha só a altura que chega esse mato aqui na rua H111, em Aparecida de Goiânia. A senhora também já não aguenta mais, né? Mora aqui há quanto tempo no bairro? Moro aqui há 30 anos, nesta rua. Sempre foi assim? Sempre foi assim. E agora, com o período chuvoso, a tendência é o mato crescer. Ó, aqui seria o meio fio, só que tá tudo coberto por mato, ó. Calçada não existe, então o pedestre tem que passar no meio da rua, correndo o risco até de ser atropelado. Tem 9 anos, mais ou menos, que eu moro aqui. Nunca vi a cara do dono, sempre foi assim. Mato, lixo, sempre foi assim. Eu saio às 5h30 da manhã, agora porque eu tô de licença maternidade, mas vou voltar daqui 20 dias. E saio aqui, é Deus que olha, porque o mato toma de conta. E você mora bem ali, né? É, eu moro bem do lado. Aqui, ó. Colado com esse lote, e aí o medo fica muito grande, porque até durante a noite, madrugada, pode pular alguém ali, já entraram na sua casa. Eu já acordei com um homem em cima do meu telhado, já cheguei em casa e a porta estava arrombada umas 3 vezes já. Sempre foi assim. Rua H111, Vera Cruz 1, em Aparecida de Goiânia. A responsabilidade da limpeza do lote é do proprietário. Os moradores pedem uma solução, até que a prefeitura possa notificar também o dono deste imóvel. São 6 lotes no total e a irresponsabilidade, a falta de limpeza que preocupa muito os moradores, preocupa os vizinhos aqui da região.